E aí, pessoal, tranquilo? Então, hoje a gente vai voltar àquela instalação que nós fizemos no último vídeo, que foi do XFCE, para eu demonstrar uma coisinha bem legal que eu costumo fazer em todos os ambientes gráficos em que eu trabalho, que é um menu suspenso para agilizar a abertura de pastas, tá? Não sei se vocês lembram, mas no último vídeo eu comentei que a gente não instalou o Tunar, então não tinha a opção de colocar aqui um plugin do XFCE chamado Places, e que abriria um menu com os locais. Isso aqui é uma mão na roda, claro, é bem legal, mas no meu caso, que uso o i3, eu já não conto mesmo com isso. No OpenBox, sem o painel do XFCE também, eu não contaria com isso. E no próprio XFCE, eu acabei descobrindo que era mais rápido fazer dessa forma que eu vou mostrar para vocês hoje, tá? Usando uma ferramenta, um aplicativo que vem dentro de um pacote chamado Suckless Tools. Eu vou mostrar para vocês agora. Eu vou deixar maximizado, deixa eu aumentar aqui o tamanho da fonte. Não foi muito, né? Tá bom assim. Ainda é a mesma instalação que nós fizemos no último vídeo, tá? Então, se eu fizer um ls-l aqui, vocês vão ver que não tem nada. Enfim, deixa eu limpar. Suckless Tools você instala no Debian com o comando sudo apt install Suckless Tools, certo? São várias ferramentas. É bem claro para mim o que é o Suckless, mas que não. São ferramentas sem frescura, tá? E o DMenu é uma delas, tá? Se você usou esse scriptzinho de instalação, você já tem isso, porque é padrão para mim instalar esse Suckless Tools, mas se você não tem, é assim que você instala. Porque você vai precisar dele para acompanhar esse vídeo esse nosso vídeo. Bom, outra coisa que nós vamos precisar, já que a gente vai trabalhar com busca de pastas, e também daria para fazer busca de arquivos, mas isso fica para um outro vídeo, é a ferramenta Find. O Find, ele já está instalado em todos os sistemas, pelo menos no Debian, né? Em todas as instalações do Debian, ele já vem no chamado, num pacote chamado, acho que é Find Utils, se eu não me engano, tá? Mas isso aqui já vem instalado. Então, se você usar o comando Find, ele já vai estar ali disponível para você. Bom, qual é a minha intenção? A minha intenção é usar o Find, mandar a saída desse find para o DMenu, e essa saída do DMenu eu quero que vai ser uma string contendo um caminho, que é a pasta que eu quero abrir. Eu quero que ela seja passada para o meu gerenciador eu não consigo falar e digitar ao mesmo tempo, o meu gerenciador de arquivos. No caso aqui, o nosso gerenciador de arquivos é o PCMAN FM, tá? Mas e se não for? Então a gente vai fazer até de uma outra forma. A gente vai usar o que a gente chama de EXO, tá? Que é também uma ferramenta que serve para determinar quais são as configurações do seu próprio ambiente aí, do seu ambiente gráfico. Quais são as configurações de o que abre o que, tá? EXO open, tá? E, no caso, há o caminho. Deixa eu escrever primeiro, depois eu falo. E o caminho que eu quero abrir. Em sendo um caminho, o ExoOpen já vai determinar que, ah, isso aqui é um caminho, então para abrir isso tem que ser com o gerenciador de arquivos. Então ele vai chamar o gerenciador de arquivos padrão do meu sistema e vai abrir esse caminho. Então, basicamente, o nosso objetivo de hoje é esse. Mas vamos conhecer primeiro um pouquinho mais do DMenu. O DMenu, ele cria menus, mas para ele criar menus ele precisa de uma entrada, certo? Essa entrada dele pode ser, por exemplo, a saída de um comando echo, tá?
deixa eu fazer aqui. Para passar um para o outro, nós já vimos isso antes, a gente usa o pipe. O pipe ele pega a saída desse e coloca na entrada desse. Tá? É uma conexão que se faz. Então, vou colocar até o eco menos R, porque eu vou fazer assim, ó, banana, barra N, que é quebra de linha, laranja, barra N, e abacate, certo? E mando isso para o D-menu. É, ele vai ficar pequenininho, mas vai dar para vocês enxergarem. Vamos lá, ó. Tá vendo? Banana, laranja, abacate apareceram aqui nessa listinha. E se eu começar a digitar bar, por exemplo, ele vai casar. Quem tem bar? Banana e abacate. Se eu começar a digitar lá, ele vai marcar para mim o laranja. E quando eu dou Enter, ele retorna uma string, tá vendo aqui, que corresponde à minha escolha. Tá certo? Bom, esse é o D-menu básico, mas a gente não precisa ver daquele jeito. Para começar, eu posso determinar que o D-menu vai abrir para mim, por exemplo, uma lista em forma de lista limitada por um número qualquer. No caso, eu estou limitando em 10. Tá? Se tiver mais de 10, ele vai ocultar o excedente, mas eu posso navegar por esse excedente, tanto com a setinha no teclado, quanto filtrando, digitando lá no prompt aquilo que eu quero encontrar. Então, vamos fazer dessa forma, usando o L, o parâmetro L, 10. Então, agora eu tenho uma lista suspensa, tá? É onde eu posso navegar com as setinhas ou começar a digitar, por exemplo, bar, C, abacate, tá? Laranja, tá certo? Ou simplesmente aceitar a primeira, que está marcada lá, e ele me retorna banana. Bom, mas está muito miudinho, e tanto para efeito da sua customização, eu não vou entrar muito nisso aí, mas quanto para efeito aqui do nosso vídeo, a gente precisa aumentar essa fonte. A gente determina a fonte dele com o parâmetro FN, FN de font name. Entre aspas, eu coloco aqui a fonte que eu estou usando no meu terminal, é Mônaco, e tracinho, o tamanho que eu quero é 16. Vou fazer bem grandão para vocês poderem enxergar no vídeo. Então, vamos lá, mesma coisa. Pronto, agora ficou mais fácil de ler, certo? Vamos selecionar o abacate agora. Tá lá, retornou para a gente abacate. Certinho? Bom, tranquilo. Só que eu não quero um menu para mostrar laranja, banana e abacate. Eu quero que ele me mostre uma lista de pastas, certo? Então, aí é que entra o comando find, que nós já falamos anteriormente, e eu vou começar uma busca na minha pasta local. Tá? E essa busca, deixa eu ver como é que eu posso explicar melhor aqui para vocês. Eu tenho que dizer um caminho. Se eu não disser nada, ele vai me mostrar tudo que tem aqui. Tudo. Arquivo e pasta. Vamos fazer isso. Ó. Isso é tudo que tem. Tudo que tem a partir do ponto onde o script está sendo executado. O comando, no caso. Ainda não é um script. Certo? Bom, para determinar que... deixa eu dar um esse aqui para fechar. Para determinar que eu quero começar a buscar, por exemplo, a partir da minha home, eu posso colocar aqui a variável de ambiente home, em maiúsculo, ok? Em letras maiúsculas. Isso aqui, então, é uma variável de ambiente que me retorna o caminho da minha home, da minha pasta de usuário. Tá? Vamos ver como é que fica isso. Pronto. É a mesma coisa, basicamente, porque eu já estava executando o comando na home, então não tem muita diferença. Também para executar onde você está, para garantir que você vai executar onde você está, você pode colocar um ponto, tá? Mas também não é obrigatório. Deixa eu voltar aqui porque eu apaguei. Então, home, certo? Mas eu não quero ver arquivos e pastas, eu quero ver apenas as pastas. Então, eu vou determinar que o tipo, type, é D, de diretório. Se eu quisesse arquivo, seria F, de file, arquivo. Tá? Então, type D. Vamos ver o que ele me retorna agora. Legal, agora eu só tenho pastas. Mesmo assim, é pasta demais.
certo? Eu posso limitar essa busca, por exemplo, a apenas aquelas pastas que estão ligadas à pasta, no caso aqui, inicial, que é a Home. Então, eu uso o Max Depth. E se eu colocar zero, por exemplo, vamos ver o que ele me retorna. Só me retorna o próprio Home DebXP, que é o nome do usuário aqui nessa máquina virtual. Por quê? O zero é o ponto de partida, certo? Para eu pegar a partir dele, eu tenho que usar o Max Depth 1. Pronto. Agora eu tenho o próprio DebXP e o que está ligado a ele diretamente. Está vendo? Então, já me limitou bastante. Aqui, por exemplo, se eu clicar em música, ele vai me retornar a string home DebXP música. Bacana? Funciona? É isso que eu quero. Tá? Bom, e finalmente, como é que eu faço a terceira parte? A terceira parte eu posso fazer de várias formas, mas a mais simples é considerar essa string aqui, armazenar essa string numa variável. Então, eu posso dizer que, vamos chamar de caminho. Caminho vai ser igual a quê? Lembra que eu já usei essa substituição antes? A substituição diz para o comando o seguinte, o que me interessa ver aqui, nesse comandão todo, é só o resultado. Eu não quero ver os entrementes, é só os finalmente que me interessam. E esses finalmente vão ser armazenados em caminho. Se eu executar aqui agora, eu tenho aqui, sei lá, vou escolher documentos. Não mostrou nada. Mas se eu der um echo caminho, eu tenho lá que ficou armazenada na variável caminho esse valor, essa string. Tranquilo, né? É bem facinho. Agora, o que a gente vai fazer aqui é pegar esse valor e passar para o PCMan-FM. Então, é ponto e vírgula, que é o equivalente a uma quebra de linha, se fosse dentro de um script. E aqui, como eu não vou quebrar linha, eu vou usar um ponto e vírgula. Tá? E aí eu coloco PCMan-FM. Vamos ver se dá certo. Nunca tentei fazer desse jeito. Primeira vez, hein? Caminho. Então, vamos ver. Documentos. E abriu a pasta documentos. Facinho. Mas, como eu disse, pode ser que eu não tenha o PCMan-FM. Pode ser que você aí use o Nautilus. Tá? No caso, então, a gente vai deixar que o sistema determine qual é o aplicativo padrão para gerenciar arquivos, para navegar entre pastas e arquivos. Tá? E ele é o XDG Open, como eu já disse. Vamos ver se funciona desse jeito? Vamos tentar vídeos. Funcionou do mesmo jeito. Facinho. Bem tranquilo. Tá? E a gente já tem. Aqui já fechou. É só dar um Enter que ele libera para a gente. Deixa eu limpar. Então, a gente já cumpriu com aquela meta, que era de usar o Find para encontrar uma pasta. Uma lista de pastas. O dmenu para escolher dentro dessa lista o que a gente quer. E abrir isso através do aplicativo padrão para gerenciamento de arquivos. Tranquilo. Numa linha, a gente resolveu isso. A única coisa que eu mudaria aqui, que estou vendo agora, é que eu colocaria um parâmetro menos i para minha busca não ficar sensível a maiúsculas e minúsculas. Né? Esse menos i é de case insensitive, ou seja, é insensível a maiúsculas e minúsculas. Tá certo? Bem tranquilo, sossegado. Vamos colocar isso agora dentro de um script, porque a gente não vai executar, vai digitar isso tudo toda vez que precisar abrir uma pasta. Então, para isso, agora eu vou criar, deixa eu listar aqui novamente, ó. É uma instalação nova. Eu criei ali a pasta scripts anteriormente, que eu vou entrar nela, e eu vou limpar, porque eu já fiz experiências, é claro,
Né? Então, vamos dar um RM, Places Menu, que é o que tem lá dentro, que é o que nós vamos fazer novamente. Então, ls-l, pasta vazia, Ctrl L, está lá. Para criar o nosso script, nós vamos utilizar esse sinalzinho de maior e o nome do script, Places Menu, certo? Isso aqui é o que se usa para criar um arquivo novo pelo terminal, um arquivo vazio, tá certo? Muito bem, listando novamente, está lá, o nosso Places Menu foi criado. A outra coisa que a gente precisa fazer, já que isso vai ser um script, ele precisa ter permissão de execução. E a gente faz isso com o chmod mais x places menu. Listando novamente, repara que o places menu agora está verdinho. E eu tenho o x aqui no usuário, no grupo e em todo mundo pode executar. Tá, todo mundo pode executar esse script, tá bom? Por isso que tem que ser usado com cuidado. Só um minutinho, vou dar uma pausa, já venho, só um segundinho. Beleza, então agora vamos editar o nosso script. Para facilitar para vocês ainda nesse primeiro momento, eu vou usar o Nano para editar. No futuro a gente vai começar a usar o Vim. E vocês vão ver que legal que é o Vim. Então, vamos lá. Nano Places Menu. Muito bem. Primeira coisa que o script precisa ter é um hashbang. Né? O nome disso aqui é hashbang ou shebang, como a maioria das pessoas chama. Eu gosto mais do nome hashbang. Né? Soa melhor e limpa a garganta. User bin barra env bash. O que esse hashbang está dizendo que eu vou ter que interpretar esse script usando o bash. Se eu quisesse outro tipo de interpretador, era só trocar aqui. Mas eu não uso outro, eu só uso o bash. Então, vamos ao comando. Vamos ver se a gente repete o comando. Não adianta abrir um outro terminal agora, porque a gente vai perder isso. Ele ainda não, aqueles comandos que nós já demos, mas não é nada assim do outro mundo. O que, que a gente fez? A gente fez que caminho era igual ao resultado da saída do comando, os comandos find, home, max. Opa, aqui não autocompleta, rapaz. É mania de autocompletar. Max def 1 e do tipo diretório, certo? Passando isso para quem? Para o dmenu insensitivo, com a saída em linhas limitada em 10, com a fonte Mônaco 15, eu vou corrigir. Ok. Que mais que está faltando ali? Ah, sim. A gente ainda pode colocar um promptzinho. Por exemplo, a gente pode colocar esse menos P e aqui a gente escreve abrir dois pontos, espaço, para ficar bonitinho. Certo? Então, isso aqui é o que vai ser exibido lá no topo do menu. Isso é bom para saber o que a gente está fazendo, certo? E no final, o que a gente fez? A gente usou aqui o ponto e vírgula, né, na linha de comando, mas aqui a gente pode usar a quebra de linha. Então, xdg open caminho. Se eu não digitei nada errado, eu vou sair do meu script no código retorno zero. Se eu não digitei nada errado ali, né, porque eu fico muito perto do monitor, minha vista embaraça um pouco, porque eu tenho que competir o foco com o microfone na minha cara, mas, enfim, se tiver tudo certo, vou salvar com Ctrl S, Ctrl X, a gente deve ter a mesma coisa que a gente conseguiu através da linha de comando. Vamos ver. Está lá. Agora nós temos o prompt, abrir, e a gente pode começar a digitar.
Por exemplo, config, e a gente abre a pasta .config, certo? Facinho, tranquilo, foi muito fácil. Só tem um problema, só tem um probleminha para a gente. E se eu quiser abrir uma pasta dentro da pasta .config? Deixa eu voltar ao nosso script. Olha aqui, eu estou limitado a 1. Poderia colocar 2, 3, 4, ou não colocar nada de limitação. Mas ainda seria muito confuso. Vou fazer sem o maxdef para vocês verem do que eu estou falando. Aqui, ó, vamos executar novamente. Aí eu quero achar a pasta, por exemplo, wallpapers, dentro da pasta, sei lá, seed. Que é, lembra dos nossos scripts, ó, do scripts que nós baixamos para fazer essa instalação? Lá tem uma pasta seed i3, e dentro da pasta seed i3 artwork eu tenho wallpapers. Né? Ficou interessante, não ficou ruim não. Tá? A gente pode fazer assim. É só começar a digitar. Eu quero encontrar, deixa eu ver, ver se eu lembro de outro. 00, já não me mostrou nada. Porque 00 é arquivo. Mas vamos pensar em outro aqui, ó. Bin. Olha, eu tenho bin em todas essas pastas aqui, tá? Local. Aqui, ó. Um detalhe que aqui nessa instalação do XFCE, para quem acompanhou a playlist das instalações, não tem a pasta bin, né? A gente não colocou aqui, tá certo? Mas eu quero local fontes, eu tenho? Não, só tenho trash info, o fo casou com info, tá? De qualquer forma, funciona que é uma beleza, para abrir pasta, você pode escolher tranquilamente. O script, teoricamente, já está pronto. É basicamente esse o script. Eu só vou tentar fazer uma coisa que eu acho mais legal. Não, vou falar a verdade, nem acho mais legal. Mas só para vocês verem o que dá para ser feito. E se eu usar esse caminho, não para abrir direto o navegador de arquivos ou o gerenciador de arquivos. E se eu usar esse caminho para abrir outro, para fazer outra busca, tá? Uma segunda busca. Então, eu determino qual é a pasta a partir daqui, qual é o caminho a partir daqui, e depois eu vou determinar uma pasta para abrir. Então, pasta seria basicamente esse aqui. Eu posso até copiar. Ó. Deixa eu apagar isso aqui e colocar pasta. Seria basicamente a mesma coisa. Só que o find agora não vai ser feito em relação a home. Vamos fazer em relação a caminho, certo? E a mesma coisa, tá certo? Deve dar certo. Vamos ver aqui. Vamos ver se ele abre para a gente pasta agora em vez de caminho. E para evitar qualquer, para monitorar qualquer problema, a gente vai fazer um echo de pasta. Lembrando que, apesar de ter feito testes antes, eu estou inventando isso agora. Pode dar muito errado. Tá legal? Vamos lá. Ctrl S, Ctrl X e vamos executar. Escolhi a pasta Buster OB. Aí, dentro da pasta Buster OB, agora tudo isso aqui diz respeito a Buster OB. Tá? Eu quero abrir essa pasta. Funciona tranquilamente. Tá? Só fica confuso, eu acho. E deixa eu fechar isso. Eu tentando fechar usando os comandos do i3, não os comandos do XFCE. É a vida. Vamos lá. Vamos incrementar um pouquinho mais, porque eu achei meio confuso. Você não vê que você está em outra pasta. Isso porque a gente não está mexendo no prompt. E outra coisa, se eu vou fazer em duas etapas, eu quero que a minha primeira etapa me mostre apenas aquilo que eu tenho na minha home. Então aqui eu preciso do maxdef, tá? Para fazer assim.
Aqui, opa, digitei alguma coisa errada. Ah, eu não coloquei a quantidade de a profundidade. Max Def 1. Cadê um? Aqui. Ctrl S, Ctrl X. Vamos lá, agora sim. Tá? Então aqui são as pastas que eu tenho a partir da home, certo? E eu vou colocar, sei lá, pasta. Vou escolher ponto config, porque é uma pasta que eu sei que tem coisas, né? É uma instalação nova, novamente. E aqui, eu, dentro da pasta ponto config, como vocês estão vendo, eu quero a pasta XFCE. Muito bem, abriu lá dentro de home, debxp, que é o meu usuário, ponto config XFCE4. Funciona tranquilo, muito bonitinho. Mas ficaria mais legal ainda se eu fizesse o seguinte. Aqui, antes de passar para o dmenu, eu posso fazer vários tipos de tratamento da string. E um deles que a gente pode fazer pode não ser nem o jeito mais eficiente, tá legal, gente? Isso aqui é apenas didático para vocês conhecerem os comandos. Mas enfim, cut, que corta a string em campos. Ela pega uma string e divide a partir de um separador que você determina, qual é o delimitador, e esses pedaços tornam-se campos do ponto de vista dele, tá? E ele retorna para a gente os campos que a gente quiser. Vocês vão ver como funciona assim. Por exemplo, o delimitador, menos D, e aqui, entre aspas, eu vou colocar a barrinha. Porque o que divide o caminho aqui, ó, o que divide o caminho? É a barrinha. A barrinha vai ser o delimitador dos campos. Como a barrinha já começa lá, já está lá no começo da string, o primeiro campo, na verdade, vai ser esse vazio aqui, antes da primeira barra, tá? Por isso que agora, na hora de escolher quais campos eu quero exibir, então eu uso o F de field, tá? Eu vou escolher mostrar aqui, ó, vamos fazer de conta que aqui é home. Home, usuário, e aí é que vem a pessoa que eu tô, a pasta que eu estou procurando. Então é 1 antes da barrinha, 2 é o home, 3 é o usuário, 4 aqui é a pasta que eu estou procurando, tá? Então aqui eu posso colocar F4, opa. Em diante, eu coloco esse sinalzinho aqui para dizer que é do 4 em diante. Vamos ver se eu fiz certo ou se eu fiz a conta certa. Porque eu acho que sim, tá? Vamos lá, vamos conferir. É sempre bom conferir. Tá lá. Então agora ele não está mais me mostrando o barra home barra debxp. Inclusive esse vazio aqui se é o próprio barra home debxp que no caso dele seria campo 3. Por isso que ele não está sendo exibido nessa primeira posição. Tá certo? Mas ele está lá. Se eu der um Enter aqui agora, tá? É claro que vai dar erro em relação ao outro, porque eu não terminei de fazer, mas ele existe. Ok? Muito bem. Nano. Vamos trabalhar o segundo. Find caminho. E se em vez de abrir, a gente usar caminho como prompt, tá? Caminho. Mas vocês já viram um problema, né? O barra home barra debxp, que é o caminho do meu usuário aqui nessa máquina, ele não está sendo exibido. Se ele não está sendo exibido, não vai ter string para o dmenu retornar. Se eu usar isso aqui e escolher a home propriamente dita, vocês vão ver que vai dar um erro, como vocês viram. Mostrou só um pontinho lá para a gente e não vai funcionar. Por isso é que aqui eu já vou completar essa informação. Tio barra. Isso aqui nada mais é, esse tio aqui nada mais é do que a home do usuário, tá? Barra caminho. Vamos ver o que vai acontecer agora. Progressivamente a gente vai melhorando o nosso script. Ctrl S, Ctrl X e vamos executar. Primeiro,
Pronto, agora eu sei que eu estou procurando a partir da raiz, mas ainda não está legal, porque isso aqui não é um caminho para o find encontrar. Né? Então, aqui, no nosso script, a gente vai garantir que seja o quê? O que era antes, home barra caminho. Tá? Aqui eu preciso colocar isso, certo? Que o meu caminho agora está cortado. Vamos salvar, executar e tá lá. Escolhi a home, beleza, ó, tranquilo. Voltou para a gente o home DBSP. Só que eu também não quero ele aqui. Como é que a gente faz? Cut. Mesma coisa. Aqui entre o find e o dmenu, eu vou colocar um cut. Menos D, a mesma coisa. E o campo que eu quero agora não é mais o quarto campo. Eu quero do nome do usuário em diante. É o quinto campo. Então, F5 em diante. Tá? Vamos ver como é que ficou. Tá legal. Home. Aqui ficaram dois vazios. O home é um caso especial aqui, mas não incomoda para o nosso propósito. Eu quero aqui. Óbvio, eu fiz todo aquele trabalho de caminho, mas não para a saída final, aqui, ó, para a saída final do script, certo? Deixa eu só fechar aquela janelinha, que, no caso, então, não está dizendo, não existe um buster OB artwork a partir do ponto onde o script foi executado, certo? Então é claro que vai dar erro de abertura. Vamos lá, vamos editar novamente para fazer a coisa mais bonitinha agora, tá? Porque o que eu quero é home pasta, né? Vamos ver se basta colocar home pasta aqui. Como tem essa barrinha, tem que colocar entre aspas. Vou comentar esse último para a gente não ficar brigando à toa. Então tá lá, place menu, home, tá. Caminho, home, buster, debxp, buster ob, home. Teoricamente está funcionando, tá? Se agora eu pegar, em vez de echo aqui, eu já vou colocar direto, abrir igual a isso daqui. E aqui o xdg open abrir. Muito bem, Ctrl S, Ctrl X. Vamos pegar um caminho melhor. Documentos vazio, abriu a pasta pessoal. Ou seja, não funcionou. Ok? E vamos entender por que não funcionou. Para que eu fui apagar o echo, né? Observando qual é o caminho, o que, que acontece. Então vamos aqui, echo, abrir. Vamos voltar com ele para cá. Agora a gente tem como saber o que está acontecendo. Vamos executar de novo, ó, documentos, e eu não cliquei em nada. Ele abriu a pasta home, porque, cadê? Eu não mandei fazer um echo, cadê? Eu perdi, aqui, a execução foi essa. Será que eu esqueci de botar um echo? Echo, abrir, escrevi certo. Tá certo ali? Tá. Às vezes você passa 10 vezes. Então devia estar lá a mensagem, é que eu não estou conseguindo enxergar. Ah, está aqui. Está aqui, tá, home DBSP, porque não tem nada depois de DBSP. Então, a gente vai fazer o seguinte. Deixa eu voltar. Só um Ctrl L aqui para limpar e deixa eu fechar esse aqui de trás, porque deixou tudo muito claro. Vamos tentar resolver isso. A gente vai inventando moda e acaba se enrolando aqui, né? Mas vamos lá. O que vale é a experiência.
Esse abrir está no home pasta. A pasta, no caso, tá me retor quando está me retornando vazio, está me dando problema. Mas ela não, me deve, não deveria me retornar problema, me dá problema, porque ela tem o caminho antes. Então, o que está faltando aqui é o caminho. Provavelmente é isso. Caminho barra pasta. Deve ser exatamente isso que está faltando para a gente. Então, o que faltou, vamos verificar se foi isso mesmo que faltou, e a gente já fecha a conta. Vamos de novo, documentos, não escolhi nada, estou em documentos. Tá? Funciona, que é uma beleza. E se tivesse documentos ali, seria fácil, né, para a gente chegar até lá. Vamos fazer de novo, tentando abrir uma, procurando, sei lá, do, tá, que é essa aqui, e eu quero o wallpapers, mas eu quero o do XFCE, e está aqui, bus, wallpapers, XFCE. É muito mais fácil você chegar aqui. Mas como assim mais fácil, cara? Ô, cara pálida, quer dizer que eu tenho que abrir um terminal, entrar na pasta scripts e executar esse comando? Não, você não precisa fazer isso, tá? O que a gente vai fazer, e cancelando também, eu tinha que dar um jeito de tirar esse negócio do cancelar, porque ele vai abrir de qualquer forma. Mas eu já vou fazer isso. Lembrando que aqui o Super Space, eu rodo o meu Hof, né? E se você não fez essa instalação, você pode fazer por aqui, buscando terminal, terminal não, é teclado, certo? E a gente vai fazer um atalho. No XFCE tem essa opção. No i3, você tem que criar esse atalho lá na pasta, no, na pasta i3, arquivo config. No OpenBox, você pode colocar no .config, OpenBox, barra, autostart. Tá? Tem, só, não, desculpe, RCXML, que esse é o dos atalhos. E no XFCE, pela interface gráfica, seria só adicionar aqui o nosso script, a partir da pasta pessoal. Cadê? Scripts, aqui, Places Menu, escolhi ele, ok. E eu vou atribuir o Super Shift Espaço, tá? É porque eu já tinha criado antes. Deixa eu cancelar aqui. Vou remover esse anterior para fazer novamente. Vamos adicionar, abrir, pasta pessoal, scripts, places menu, ok, super shift espaço. Então, com super shift espaço, agora eu executo aquele comando, certo? E, sei lá, do scripts, artwork wallpaper, ele funciona. Tá. Tem formas de evitar aquele problema? Tem, mas esse vídeo já ficou longo demais, eu acho que já está beirando os 40 minutos, e eu vou deixar para fazer uma continuação, onde a gente pode trabalhar melhor. Deixa eu mostrar aqui de novo o nosso script, e fazer o nano, place menu, a gente vai trabalhar melhor essa nossa criação aqui, tá certo? Deixa eu botar menos, porque ele está cortando lá, eu não quero que vocês se confundam achando que tem um cifrãozinho no final, tá? Então, aqui tem a solução, esse problema tem solução, e a gente vai ver isso em um próximo vídeo, tá? O que mais que eu posso falar sobre esse ainda, para não introduzir novos elementos? Ok. Eu acho que esse aqui já ficou de bom tamanho e vamos deixar só a solução para o próximo. E, aliás, seria uma ótima, olha só, pensei nisso agora, é uma ótima ideia. Vocês podem pensar em soluções, colocar aí nos comentários, tá? E eu tenho solução para isso, porque eu uso esse script no i3 bem mais completo do que o que está aí. Mas deixa aí no comentário, eu já criei esse script até com uma pequena melhorazinha, lá no meus gists, e eu vou deixar o link nos comentários.
e nos comentários, na descrição. E eu quero nos comentários que vocês pensem em soluções e para a gente trabalhar nisso no próximo vídeo. Tá legal? Galera, muito obrigado pela atenção, muito obrigado por assistirem até aqui. Não se esqueçam de deixar aquele joinha, compartilhar o vídeo, divulgar os nossos canais de comunicação aí, no Telegram, o nosso blog e os dos nossos parceiros e amigos recomendados aí também na descrição do vídeo, tá? Conto com vocês para a gente continuar fazendo esse trabalho cada vez mais bacana, de um jeito cada vez mais bacana. Tá bom? Um abração a todos e até o próximo vídeo.